Bom, eu acredito que a infraestrutura seja realmente a principal demanda regional aqui de nossa cidade, Brusque, Uberaba, Botuverá, Nova Trento, São João, Gaspar. Então, eu penso em trabalhar. A gente sabe que o deputado não executa, quem executa é o governador. Mas a gente tem aqui como representante, sendo uma representação dessas demandas junto ao governador para que isso saia do papel. A gente tem a questão da duplicação da SC 108 entre Brusque e Gaspar, que é uma coisa que tem que sair do papel. Aquela rodovia já não suporta mais o trânsito de veículos pesados, carga, fluxo de pessoas a trabalho também. Temos aqui a demanda, por exemplo, da SC 108 entre Brusque e Nova Trento. É uma rodovia que tem trechos com morro, então tem uma lentidão quando pega um trânsito pesado, então a criação de terceiras faixas são necessárias, os acostamentos. A mesma coisa entre Brusque e Botuverá, na SC486, é necessário terceira faixa. Você pega uma carreta ali, você demora muito para fazer esse trajeto. Eu gosto de dizer também que a infraestrutura dá para ter uma outra obra que é interessante, que diminuiria o gargalo da SC108, que seria entre Guabiruba e Blumenau, atravessando Gaspar. É uma rua que já está feita, basta ser pavimentada, alargada, trabalhar ela da forma certa, e a gente conseguiria sanar muito da infraestrutura municipal e regional aqui da região de Brusque. Então, para chegar até aqui, eu não caí de paraquedas, foi um planejamento aí de pelo menos 2 anos. Como líder do partido, eu passei por um curso de formação de líderes políticos nesse mesmo tempo, uma duração de 12 meses. Estudei fundamentos de liderança, fundamentos de política, estudei cada área, saúde, educação, individualmente. E eu vim aqui preparado para conseguir fazer uma campanha e com a devida preparação para apresentar para o eleitor catarinense que a gente tem essa capacidade de chegar lá. Em Brusque, a gente pode dizer que eu tenho uma ideia, eu carrego uma ideia diferente comigo, novo. É a primeira vez, é inédita a candidatura do Novo estadual aqui em Brusque. E o nosso partido tem essa capilaridade pelas ideias. A minha missão é realmente ficar conhecido pelas pessoas na cidade e na região. Então, eu acredito que se eu fazer isso, eu vou ter um resultado muito positivo. Eu acredito que temos aí pessoas de carreira, políticos de carreira aí na nossa concorrência, mas é uma candidatura viável. Meu partido, ele não precisa, não tem puxador de votos, então eu posso ter uma chance muito tranquila de ser eleito com uma votação mínima. Posso ser um dos eleitos com a menor votação dentre Santa Catarina toda pelo meu partido, entende? Então eu acredito assim que a gente tem essa viabilidade. Brusque tem um número expressivo de eleitores e que tranquilamente eu posso ser eleito, não dependendo de outras regiões, fazendo um bom trabalho aqui na cidade de Brusque e na região Guabiruba, Brusque, Botuverá, Nova Trento, São João. Bom, o Partido Novo, ele não é um partido somente de empresários. Desde a sua própria fundação já é possível notar isso. A gente foi fundado por, se eu não me engano, 180 pessoas lá em 2011, e desses 180 pessoas tinham das mais diversas profissões, desde estudantes, médicos, profissionais autônomos, a empresários. Eram pessoas de fora da política que queriam fazer a diferença e adotar uma postura realmente diferente em relação às atuações que a gente via durante os anos com os outros partidos da política tradicional. A gente trabalha por pautas de liberdade, liberdade econômica, menos burocracia. Então a gente trabalha para que as pessoas tenho mais liberdade de se empreender. E isso não é o rico que quer, não é o empresário, todo mundo quer liberdade para empreender. A pessoa que tá querendo abrir o seu próprio negócio, uma pessoa que ganha às vezes um ou dois salários mínimos, mas quer empreender, ela precisa de liberdade econômica, ela precisa de menos burocracias para conseguir dar largada no seu emprego, na sua nova profissão ou empresa. Então a gente trabalha para criar esse ambiente favorável para as pessoas, principalmente para os pequenos empreendedores, para os trabalhadores, que eles consigam desenvolver e ter uma qualidade de vida maior através do seu próprio trabalho e desenvolvimento. Então a gente trabalha muito em cima dessa pauta e eu acredito que é isso chegando a essa ideia à população vai notar que esse nosso partido não é de empresários, e sim de todas as pessoas. Eu votaria contra. Eu acredito, se a gente só para dar um fato, a cada R$ 100 que a gente manda para Brasília, apenas R$ 20 voltam para cá. Ou seja, é 20% de tudo que a gente arrecada para Brasília volta. Isso é muito pouco. Então, além de a gente mandar um monte de dinheiro para a União, a gente ainda ter que colocar dinheiro em cima de obras federais, é algo que eu acho muito errado.
A gente precisa ver a âmbito federal a reforma do Pacto Federativo para que os recursos fiquem nos estados e municípios, porque isso é muito importante que aconteça. Por isso, a nossa bancada é comprometida com isso lá. Caso sejam eleitos novos deputados, também farão isso. E eu acredito que o dinheiro do estado tem que ficar em obras estaduais. A gente vê realmente a infraestrutura de rodovias estaduais. Ela é muito péssima. Tem locais precários, como eu citei anteriormente, a 68. É ridículo aquele, o estado de preservação daquela rodovia. Até o próprio governador fala que foram asfaltados apenas 500 quilômetros em 4 anos de mandato. Ele disse que prometeu agora fazer 2.900 nos próximos mandatos. Eu pergunto, por que que não fez isso nos primeiros 4 anos? Então, eu acredito que o recurso tenha que ficar nas rodovias estaduais. A gente pode está ampliando duplicação de SC-108, por que não uma pavimentação, um alargamento da SC-486 entre Brusque e Botuverá? Ela consegue, ela seria tiraria o gargalo que fica na BR-470. Nós criaríamos uma nova rota entre o Alto e o Médio Vale em direção ao Porto de Itagem. Então, por que não fazer essa obra em vez de investir na BR-470, que já é para ser feito com recursos federais? Nós sofremos de um mal que é justamente as emendas parlamentares. Eu sou contra a emenda parlamentar e não vou utilizar nenhuma delas. Por quê? Eu acho isso um mecanismo perverso. Brusque atualmente sofre justamente por isso, por não ter representantes. Então, imagina, são 295 cidades em Santa Catarina e apenas 40 representantes. Sempre tem cidade que vai ficar sem representação e elas sofrem por isso. As emendas parlamentares nada mais são do que mecanismos criados pelo sistema político para capturar votos. Ela é basicamente por mérito eleitoreiro. As pessoas alocam as emendas para onde elas têm interesses políticos. Eu sou contra o uso de emendas parlamentares e votaria para que isso acabasse, porque quem deve executar o orçamento é o executivo, não o legislativo. O que é o meu trabalho, caso seja eleito, é ser um bom representante e estar todo dia lá no gabinete do governador cobrando para que as obras aqui aconteçam. E é dessa forma que eu vou atuar, sendo um representante e um defensor ferrenho dessas demandas juntos ao governo do estado para que ele execute as obras. Bom, eu tenho a felicidade de dizer que meu partido tem candidatos em todos os níveis, em todos os cargos este ano. É um dos poucos partidos em Santa Catarina que tem para todos os cargos. Temos candidato a senador, que é o Luiz Barbosa, temos o candidato a governador, que é o Odair Tramontim, e candidato a presidente, que é o Felipe Dávila. E o Felipe Dávila é o meu voto para presidente no primeiro turno. Nós precisamos ter renovação política, nós temos um exemplo de gestão em Minas Gerais, que é o governador Zema, que será reeleito tranquilamente no primeiro turno. Nós temos o prefeito Adriano Silva em Joinville, que tem a maior aprovação de um prefeito no Brasil. Foi considerada Joinville a melhor cidade do Brasil para se viver. Esses dois exemplos de executivo mostram como o Novo trabalha a nível de gestão. E é isso que a gente precisa levar para o governo do estado. O Odair Tramontim é o nosso candidato a governador. Ele vai lá, irá aplicar as mesmas metodologias feitas por Adriano Silva, prefeito de Joinville, e o governador Zema, em Minas Gerais. E a gente sabe que os resultados aparecem e a gente precisa de gestores e não de politiqueiros. E é isso que eu, por isso que eu confio meu voto em Tramontim para governador com o número 30. Bom, eu quero falar para o eleitor que eu estou com uma candidatura diferente das tradicionais aqui na cidade, aqui na região. A gente vem com dois exemplos, já para dar o exemplo desde o começo. A gente corta privilégios. Assinei um termo de compromisso recusando a todos os privilégios que um deputado tem direito. Só nisso é possível economizar 4 milhões de reais. Eu gosto de também reafirmar para a população que eu não utilizo o fundo eleitoral, que é dinheiro público de campanha. A gente paga imposto perante saúde, segurança e educação e a gente vê o nosso dinheiro indo para pagar santinho de político. Isso eu acho um absurdo. Então a gente tem coerência e exemplo desde já. E a gente tem as nossas propostas voltadas para desburocratização, a um ambiente favorável aos negócios. A gente vai trabalhar também pelas privatizações de estatais ineficientes. E a gente acredita que a gente fazendo isso, a gente vai ter um trabalho, uma Santa Catarina, trabalhar para uma Santa Catarina mais livre, porque é isso que todo mundo quer. Mais liberdade para empreender, crescer e trabalhar.